O primeiro escalão está composto por ex-secretários e também parlamentares eleitos na última eleição. Estão confirmados: Diógenes Curado para a Segurança Pública, Roseli Barbosa continua na Secretaria de Trabalho, Emprego e Assistência Social, Nico Baracate fica na nova Secretaria das Cidades, Pedro Nadaf com Indústria, Comércio, Minas e Energia, Éder Moraes na Casa Civil, Alexander Maia no Meio Ambiente, Pedro Henry na Saúde, Edmilson Santos na Secretaria de Fazenda e o Coronel Antônio Moraes na Casa Militar. Os deputados eleitos Teté Bezerra e João Malheiros abriram mão da Assembleia. Teté fica no turismo e Malheiros na cultura. Boa parte dos nomes já confirmados para o novo secretariado estava na cerimônia de diplomação dos candidatos eleitos, realizada na semana passada no auditório da FAMATO em Cuiabá. Foi a primeira oportunidade para trocar experiências e se preparar para a nova gestão. Que o estado de Mato Grosso verdadeiramente é um estado de oportunidades, um estado que deu oportunidades a tantas pessoas e para mim hoje não é diferente. Eu estou sendo diplomado nessa terra que eu amo, nessa terra que eu escolhi por opção para viver e aqui quero trabalhar muito para retribuir a confiança de milhões de brasileiros que acreditaram em mim, aqueles que moram aqui em Mato Grosso. Eu tenho a honra, a felicidade, mas também, acima de tudo, a certeza é da confiança do povo. Afinal de contas, já para o sexto mandato, fui o deputado federal mais votado. Isso me traz uma responsabilidade muito grande. Cada mandato é um aprendizado. A experiência agora, com certeza, vai me oportunizar com que eu possa trabalhar muito mais com melhor resultado, com melhor qualidade. E, claro, Mato Grosso é um estado de oportunidade, um estado muito grande, que temos muito por fazer ainda. É o quinto diploma de deputado estadual. Estou feliz. Quero dividir com a população da minha terra, de Rondonópolis e de todo o estado de Mato Grosso, particularmente de todo o sul. Estou renovado para cumprir os 4 anos com determinação, com orgulho, com a confiança de estar trabalhando, construindo um melhor Mato Grosso. Que o seu povo seja feliz.